Como são os iniciais de canto do melhor mod de Pokémon? Começando então pelo Bulbasauro. Agora temos a sua primeira evolução, Ivysaur. E esse poderoso inicial de planta evolui na sua forma final para ele, Venusaur. E antes de mostrar os outros, mano, se você estiver curtindo, já aproveita e se inscreve. Próximo agora a gente tem o inicial de água, Squirtle, que tem sua evolução, Wartortle. E o último monstrinho dessa linha evolutiva, o Blastoise. Indo agora pro meu inicial favorito, Charmander. Temos também sua evolução, Charmeleon. E por último, o poderoso Charizard. Aproveita e comenta qual foi seu preferido.